Guerra entre pessoas nunca é uma coisa boa, mas guerra entre parentes é muito pior. Na Bíblia, dois povos que eram parentes, os israelitas e os moabitas, viviam em constante conflito. No capítulo 19 do livro de Gênesis, encontramos a origem dos moabitas. O relato afirma que as filhas de Ló, após embebedar seu pai, deitaram-se com ele e dele tiveram filhos. Um deles foi Moabe, cujo nome significa provavelmente do meu pai. Moabe foi o pai dos moabitas. Embora primos dos israelitas, os moabitas foram sempre seus inimigos. No capítulo 48 do livro de Jeremias, encontramos uma profecia contra o povo de Moabe. No verso 29, percebemos a principal razão pela qual o povo seria destruído. Ouvimos falar da soberba de Moabe, que de fato é extremamente soberba, da sua arrogância, do seu orgulho, da sua sobranceria e da altivez do seu coração. Soberba é um substantivo feminino, do latim superbia, que significa elevação. Ela se refere a indivíduos que querem se elevar acima dos outros. Julgam que suas necessidades são mais importantes e urgentes que as dos demais. O soberbo olha os outros de cima para baixo, por se julgar superior a todos. Na teologia católica, a soberba é um dos sete pecados capitais. Porém, o fim dos soberbos pode ser visto de forma metafórica na queda do povo moabita. Os que se elevaram são derrubados, os grandes se tornaram pequenos, e os que se exaltam são humilhados.